não combina com você. Até quando vai parar de dizer não? Toma jeito, você pode me perder. Estou falando com a voz do coração. Coração em desespero é como um copo de cristal. A qualquer momento pode se quebrar. Um amor desgovernado é como um barco em tempestade. A qualquer momento pode naufragar. Ainda há tempo pra nós dois correr atrás do prejuízo, reacender nossa chama. A vida espera por isso. Ainda há tempo pra nós dois incendiar a nossa cama, fazer amor todo dia, porque a gente se ama. Jogo duro não combina com você. Até quando vai parar de dizer não? Toma jeito, você pode me perder. Estou falando com a voz do coração. Coração em desespero é como um copo de cristal. A qualquer momento pode se quebrar. O amor desgovernado é como um barco em tempestade. A qualquer momento pode naufragar.